mesmo algo que fosse também mais intimista, mais família, que tivesse um convívio social legal dentro do prédio. Tem uma área muito livre, assim, uma vista bem livre, bem agradável. Um pouco também da própria infraestrutura do prédio, que eu achei bacana, área de lazer muito bem equipada. O salão de festas é fenomenal. Fenomenal, é muito bem decorado, muito bom gosto, ele é grande, ele é espaçoso. Como eu tenho dois filhos pequenos, eu gostei bastante da parte da estrutura, da parte do play, da piscina. A gente tem uma churrasqueira junto com a quadra, com um ambiente acoplado com o outro. As garagens com epóxi de primeira qualidade, quem entra se impressiona. Decoração como um todo, esse monte de planta, jardinagem, a piscina que é incrível. Além do imóvel e de todo o espaço ter atendido e até excedido a expectativa, a gente percebe um cuidado com a experiência que você tem no local. Tem muita procura de clientes que eles não querem só a varanda, eles querem uma área de estar maior. A gente conseguiu visualizar ali um momento em que a gente pudesse ter momentos com família e amigos. E a gente já está entregando isso de forma totalmente equipada, já instalada, para atender da melhor forma. Acompanhou tudo desde o início, a construção foi muito rápido. O acabamento perto do que a gente viu de outros empreendimentos é de primeira linha. Eles entregaram com muita qualidade. Todo mundo que você comenta, as pessoas falam, ah, é possível, nunca ouvi falar e adiantar a obra. A gente fala, meu, a gente comprou um apartamento em que a obra está adiantada há 3 meses. Não é que a gente ouviu falar, a gente está vivendo isso. Todas as áreas da Geoca, elas conversam entre si. São diversas reuniões para a gente criar um diálogo, para a gente oferecer o melhor que a gente tem para o cliente. A gente apaixonou desde a primeira vez e começamos a analisar e fazer os cálculos e realmente cabia no nosso bolso. No final, o preço era aquilo mesmo que eu estava procurando e calhou de dar tudo certo. O atendimento foi espetacular desde o início. A Diálogo tem uma proposta de atendimento diferenciada e rápida. Então, toda vez que eu tinha uma dúvida, interagia com eles via site, via chat. Mandava uma dúvida, no outro dia já estava respondido, até mesmo no próprio dia. O site sendo atualizado constantemente, com o andamento da obra. Todas as solicitações foram atendidas de maneira sempre muito rápida, muito claras. Todos os assuntos que eu precisei tratar, eu consegui chegar na pessoa que decide. A gente conquistou um imóvel com a ajuda da Diálogo, sem dúvidas. Verdade.